Caveira, tenho 23 anos. Minha mãe é artista plástica, né? Então eu comecei em casa, criança, rabiscava, fazia um monte de porcaria. Aí eu comecei a falar, pô, vou fazer isso no muro. Aí eu comecei fazendo stencil pequenininho tal, coisa rápida, simples. Fazia o tag, fazia o stencil pequeno. Aí comecei a fazer personagem. Então eu tô no grafite há uns 4 anos. Assim, com um camarada meu, uma fábrica abandonada, assim, um dia. Pra mim foi um novo mundo, assim, eu entrei e falei, pô, você é louco. Cenário do, sei lá, tinha um lugar que era o cenário do Call of Duty. Ali você tem um cenário de um filme. Aqui você tá em meio com a sujeira, poluição, lixo. Tipo, lixo ao extremo até. O suporte que dá, assim, a fábrica é muito animal, assim, né? Passar uma mensagem de alerta, como se fosse um protesto à Igreja Católica, assim. Nem tudo que todo mundo te impõe, você tem que pegar aquilo e absorver. Você tem que pegar aquilo e questionar, pra você entender. Então, muita gente não gosta de mexer com religião, mas eu não tenho esse problema, não. Eu gosto de mexer, eu gosto de cutucar, eu gosto de... Porque eu sou ateu, né? Então, pra mim, tanto faz, assim. Eu vejo bem diferente, assim, hoje, muitas coisas por causa do grafite. Por causa dos locais que eu entrei, das pessoas que eu conheci dentro. Tipo, sei lá, você entra num local abandonado, você vê... Sei lá, você pode conhecer um cara que não é, ou você pode conhecer um cara que, sei lá, fez faculdade, só que o cara deu sorte na vida. Entendeu? Eu já conheci muita gente assim. O meu trabalho foi tendo uma direção diferente. Minha vida teve certas coisas que eu mudei, assim, sei lá. Por causa disso, muita coisa foi mudando, que na época era querer mostrar uma coisa e hoje em dia é outra, assim. As coisas foram repensadas, assim, no tempo. Trabalhei 4 anos com música, assim, trabalhava em estúdio. Eu sempre escutei rock, né, death metal, hardcore, sempre essa coisa mais extrema. Pegava as artes das capas de CD, capa dos vinil que eu comprava dos anos 80, assim, sei lá, comprava na Palm Death, pirava naquela capa, parecia um silk a capa, assim. Por isso que eu faço stencil até hoje.
você vir num lugar abandonado, geralmente só usuário de droga, gente que desafortunada. Então às vezes, sei lá, a pessoa sempre vê um anjo como uma coisa boa, às vezes ele nem é sempre tudo aquilo. Às vezes ele pode ser uma coisa triste. É um anjo caído. Você fazer o que gosta é prazeroso, né, velho? Você não fica o dia inteiro puto, emburrado, sei lá, querendo fazer alguma coisa você não pode. Você tá fazendo o que gosta. Nem que for um horário, um dia da sua semana, você tá fazendo aquilo já é. Já sei lá, já cobre o mês inteiro, a semana inteira. Você acorda de manhã, você vai pintar numa fábrica, faz o seu trampo lá, puta, mó gratificante isso aí, grafite, assim, né? Tipo, sei lá, uma forma de vida assim mesmo.